diz que eu vou ser feliz sob o lindo céu azul. Firme tripulação, amarra vento! O navio! Ei, aqui, pirata! Quem já navegou no imenso azul sabe as lendas que contam de lá. Que as ondas gigantes ocultam mistérios no fundo do mar. Fundo do mar, do mar, ouvimos o vento soprar, trazendo a canção de onde reina Tritão. São mistérios no fundo do mar. O incrível Grimsby, aqui onde o céu encontra o mar, nada em volta além de água. Assim é simplesmente um demente. Ventos salgados do mar eu me perco e melhor sentimento não há. Tão longe de casa eu nem quero saber. Ai meu Deus, eu não vou aguentar. Tem informação? Não há nenhum rei que se valha Tritão dessas lendas que contam de lá. Os cinco oceanos em uma só mão são mistérios no fundo do mar. Rei dos mares, ora, isso é lenda de marinheiro, pura crendice. E quando o Tritão se enfurece, não há quem consiga escapar. Cuidado, rapaz, que Tritão é capaz de mover maré pra cá, pra lá. Não perca a pé, respeite o mar. Você tá ouvindo? Alteza, por favor, chega de aventuras marítimas. Você tem que voltar à corte para honrar o último desejo do seu pai e assumir o trono. Ah, e se eu não quiser o trono? Você abandonaria o reino com todos os seus tesouros? Ah, tesouros? Como isso aqui? Quem precisa disso? Nós bebemos no gargalo, não é, rapazes? Como isso aqui? Nós temos o sol e a lua para iluminar nosso caminho. Como isso aqui? Sinceramente, eu prefiro usar as mãos. Alteza, você é um príncipe, não um marinheiro comum. Esses homens não são nada comuns. Eles são livres, Grimsby. Livres de verdade. Eles não obedecem a ninguém, a não ser o mar. Quem dera eu fosse um marinheiro e não um príncipe. Esse é o meu lugar. É tão mais verdadeiro. Me sinto mais inteiro sem me ancorar. Voz que revelou quem eu sou, me chamou do fundo do mar. E aquela voz outra vez, nós devemos andar após a mesa. Alguém sensato, não enquanto eu for o capitão. Sigam aquela voz até o fim do mundo se for necessário. Sim, capitão. Existem sereias do imenso azul. Essas lendas que contam de lá. Cuidado, rapaz, suas vozes ocultam mistérios do fundo do mar. É tão lindo. Olha! Enganei! Irado! Uau! Irado! Como assim? Ah, você nunca veio na superfície antes? É, claro que já! Eu sempre venho aqui com os outros peixes da minha escola. Ah, é mesmo? É sério! Uhum. E a gente nem tem medo de tubarão, nem de barco, muito menos de pescador! É verdade mesmo que eles usam minhoca comunista? Você tá com medo, confesso. Eu não tô com medo, eu tô aqui, não tô com você? Linguado, você tá ficando vermelho. É, por causa do sol. Eu adoro curtir um bronzeado. Ei, você tá flertando comigo? Eu? Flertando com você? Eca! Mas e se eu tivesse? Linguado, adivinha só o que eu encontrei hoje. Caiu de um navio gigante. Um tesouro. Acertou. Olha só.
Você já viu alguma coisa tão incrível em toda a sua vida? Mas o que é isso? Ah, eu não sei. Direção do vento, ok? Altitude, ok? Trem de pouso, ok? Ó, liberem a besta! Mas eu sei que sabe. Sabe não? Aqui, ó. Ei, ei. Oi, Ariel. Oi. Olha só o que a gente encontrou hoje. É um outro objeto humano, não é? Ah, então você veio ao pássaro certo. Essa é a minha praia. E você sabe pra que serve isso? Ah, isso é raro, absolutamente raro. Está em excelente estado. E o que que é? Ah, é uma brugo-zumba. Uma brugo-zumba. Aham, muito usada em salões de belezura. Os humanos gostam de usar rabos de cavalo. Ou de vaca, ou de porco, é tudo a mesma coisa pra eles. Ó, uma enroladinha aqui e uma esticadinha. Voilá! Ó, um estupendiante penteado. É pra isso aqui, ó. Que serve uma brugo-zumba! Ó, eu te dou duas conchas por ela. Não, Sabidão. Olha só, Chuchu, no mar só vão te oferecer alguns mariscos. Ah, eu posso te oferecer. Mas eu não quero vender? Mas... esse aqui eu vou levar pra minha coleção. Ok. Ah, toma trocar. Eu tenho algo estupêndico, digno de um museu. Ah, um sofisticado e elegante chimbaco. É um parente da tuba. Da tuba? É. Nossa, da tuba, né? Bom. Mas isso aqui faz música, sabe? Pode apostar, garoto. Eu não quero te levar no bico, não. Isso aí faz música tão fantabulosa, tão maravilhosa. Música? Se... ah, não. O meu pai vai me matar. Você era hoje. E eu esqueci completamente. Muito obrigada, sabe? Se você mudar de ideia e quiser vender isso aí, não esquece de mim, hein? Bondoso povo do mar, criaturas das profundezas, o dia de hoje marca um aniversário muito especial, já que nessa mesma data, há muitos anos, herdei o reino de meu pai, Ibanin Úrsula, a bruxa do mar, para sempre. Viva o rei de Jarão! Então é hora de comemorar a nossa vitória. E para homenagear a ocasião, eu tenho o prazer de anunciar o nosso mestre de cerimônias. Apresentamos o compositor da corte, Horácio Celônios e Inácio Eustácio Sebastião. Boa tarde, Tani. Boa tarde, Majestade. Sebastião, conte pra nós o que preparou. Uma música especial pra ocasião, apresentada por ninguém menos que sua sete adoráveis filhas. Eu compus um singelo número pra minha pupila mais promissora. E quem seria ela? Mas sua caçula, Ariel, que voz linda pra aquela menina de si. Notas cristalinas como gelo, afinação pura como água, olhem. Eu não ouço som magnífico desse, desde a... Deixe a voz da grande rainha, que ela descanse em paz. Que ela descanse em paz. Ô, meu rei, mas tu vai ser um pai orgulhoso, disse? Pode ter certeza disso. Se ao menos ela fosse nos ensaios uma vez ou outra. Bom, que o espetáculo comece. Vamos embora, sua
Tivemos um probleminha, certo? Podemos mais uma vez? Nossa Maria! Oxente, de novo não! Mariel! Pelo amor de Poseidon, onde essa irmã de vocês se meteu? Me desculpa, majestade, mas essa sua filha, ela ainda vai acabar comigo, matando por aí enquanto ele está cantando. Sim, o sol fosse meu, isso não teria acontecido. Ah. Aquela menina só se mete em crenca, papai. Eu cortava as madadeiras dela. Trocadilho de peste. Não se repasse, querida. Honestamente, papai, você nunca coloca ela de castigo. Não começa. Uma de cada vez, eu consigo entender. Silêncio! Eu amo a todas do mesmo jeito. Ah, me poupe. Essa é mais batida que patê de atum. Oh. Papai, a Alice é muito mais bonita que a Ariel. A Andrina é mais esperta. A Nana é mais doce. Calma. A Tina é mais velha. Ah, e a dela, papai? A dela é... Vamos falar a verdade, papai. Você é o único homem que dá atenção pra dela. Oh. Ei! E o que é que você tem que a Ariel não tem? Ambição despedida e coragem pra matar! Uma de cada vez, não tô conseguindo entender. Silêncio! Sete filhos, Sebastião? Sete! E nenhum filho! Gustavo, um filho só! É verdade, mas será que você pode virar esse troço um pouquinho mais pra lá? Vai que causa tsunami, não? Ah, olha o que a correnteza nos trouxe! Papai, eu sinto muito. Me perdoa. Ariel, mocinha! Eu esqueci, foi só isso. Como resultado do seu comportamento? Comportamento impossível e inconsequente. A festa inteira foi arruinada! Completamente destruída! Esse momento era pra ser o auge da minha ilustre carreira! Sebastião! Mas pera ainda! Mas graças a você, eu sou motivo de piada em todo o reino! Tu fica feliz com essa situação! Com licença! Ariel, você herdou um dom. Eu sei. A voz da minha mãe. E é um dom maravilhoso, minha filha. Mas exige dedicação e cuidado. Então, por favor, Ariel. Pela memória dela. Eu prometo, papai. É, na verdade, nem foi culpa da Ariel. Foi culpa do sabidão. Aquela gaivota vestida sabichão começou a falar. Gaivota! Gaivota! Você subiu pra superfície de novo! Ah, mas não aconteceu nada! Um daqueles bárbaros poderia ter te visto, minha filha. Hã? Um daqueles humanos! Papai, eles não são bárbaros! Eles são perigosos! Armadilhas, arpões! Minha filha, querendo ou não, você é a minha caçula. O meu bebê. É por isso que me preocupo mais com você. Mas eu já tenho idade pra me cuidar sozinha. Enquanto você viver sob o meu recife, mocinha, vai obedecer as minhas regras. E é a última vez que você sobe para a superfície. Entendido? Você é tão injusto. Ah, como é teimosa. Geniosa, cabeça dura. Adolescente, majestade, adolescente. Você dá uma mamatana, eles querem o oceano todo. Eu governo o oceano inteiro, Sebastião. Mas eu não consigo controlar a minha própria filha. Eu exagerei. Agora ela vai ter medo de mim. Não é isso que eu queria. Ela precisa da mãe dela, Sebastião. E eu também. Quem dera sua mãe pudesse me escutar, na certa ajudaria a nossa filha se encontrar. Mostrando o que fazer, dizendo não ou sim, com toda a paciência que não acho nenhum. A quem dera tu ainda fosse a... Sim! Sim, majestade. Eu sei que é difícil. Mas você precisa ser mais duro com ela. Não pode amolecer desse jeito, bicho.
pro bem dela. Eu tô lhe dizendo, essa menina precisa ser supervisionada. Alguém que fique de olho em cada movimento que ela faz pra acabar pronta com uma besteira. Sim, sim, não é uma ideia, Sebastião. Ah. Alguém pra vigiar cada passo, cada impulso dele. Cada mergulho. E você é o caranguejo perfeito nessa lição. É o quê? Exatamente como isso, Sebastião. A partir de hoje, Ariel, é sua responsabilidade. Minha responsabilidade? Majestade, Ariel, mas você é muito esperta. Eu sou apenas um crustáceo. Majestade, eu tenho certeza que deve ter alguém mais alto na escala do FIFA. Majestade! Não vai ter pra mim. Queridinha,
Ele não me entende. Ele nem tenta. Eu nunca me senti em casa aqui. Ah, mas casa é onde sua família tá, não é? Mas e se a minha casa não for onde eu nasci? E se for num lugar que eu tenha que descobrir sozinha? Bom, mas... Ariel, se você for embora, eu vou sentir saudade de você. Vai mesmo? Vou. Mas não de um jeito bobo, nem de um jeito maluco, desesperado. Eu sou louco por ela e ela nem sabe que eu existo nem perto disso. Ariel, eu tenho aula de natação agora. Olha só. Tchau. Linguado, você é tão fofo. Papai nunca conheceu um humano e acha que eles são maus. Eu não entendo como um mundo que faz coisas tão maravilhosas pode ser tão ruim. Neste lugar colecionei todas as coisas que eu encontrei. Quem olha pode pensar que eu conquistei. Dentro do mar é um tesouro com ouro a guardar. Quem olha em volta supõe, sim, ela é feliz. Tenho coisas por todos os cantos, traquitanas e trecos demais. Eu parei de contar, tenho tantos. E daí, tanto faz. Quero mais. Alguma coisa de menina? Uma harpa, por exemplo? Um novinho! Não, uma harpa! Feita de bambu do mar, decorada com madre de pérolas, uma harpa de fogo. Ariel? Oxente! Alguém precisa pregar a cauda dessa menina no chão, Vizinho! Ariel! Ariel!
Eu não quero ser rei. Eu jurei no leito de morte do seu pai que faria você deixar de ser um nobre trapilho errante para se tornar um príncipe de verdade, digno de carregar a coroa. Ah, agora quem ficou enjoado fui eu. Sim, mas eu prometi que você estaria casado antes do seu próximo aniversário. O nosso reino precisa de uma rainha. Príncipe, você já viu uma princesa num navio? É ridículo. Aquelas saias enormes enroscam em tudo. E a maioria delas nem sabe nadar. Nadar, ok, isso é só um pré-requisito. Claro, ela tem que gostar de navegar. Onde eu vou encontrar a Grimsby? Uma garota tão livre quanto o próprio mar. Onde? Oh, sereia vista! Quieto, sabidão, eles vão ouvir a gente. Entendi. Estamos numa missão secreta. É querer demais, não é? Que em algum lugar no mundo existe uma garota com cara como eu. Talvez você não esteja procurando no lugar certo. Ai, eu nunca tinha visto um humano tão de perto. Nem eu. Ué, mas você não é um especialista? Ah, objéticos humanos, né? Mas olha só pra eles, que horror! Esse queixo quadrado, ombros largos, né? E os dois olhos da mesma cor? Que falta de criatividade, né? Ai, eu só sei que eu acho ele lindo. Você acha? Eu acho. Pode ter certeza, Grinch. Quando a garota dos meus sonhos aparecer, ela vai me atingir como um raio. É. Deixá-la nova em folha. Você tem que acreditar em mim, Grimsby. Você tem ouvido muita história de pescador, meu rapaz. Não, ela era real. Claro que sim. Tão real quanto uma sereia.
Nunca vi nada contra a maré. Só podia ser de peixe. E diga mais! Nesse mar tem peixe. Mudou tão de repente. Será que enlouqueceu? Está tão sorridente que água ela bebeu. Não para de sonhar. Acho que ficou cantando. Não olha pra onde nada. Tem algo de anormal. Parece que alterada. Será que foi o sal? E vamos combinar. Essa não é nossa irmã. Alô? Alô? Tá febril? Ô, bebê! É ressaca da maré. O que foi que aconteceu? Não dormiu. Resfriou. Foi um bicho que picou. São bem mais.
mais certeza nas águas de um outro mar. A terra parece um sonho, mas vai te desapontar. Perceber esse mundo incrível, contando pra oferecer. O mar é irresistível, que mais que você quer ter? No nosso mar, no nosso mar, o mundo aquoso é mais gostoso, pode apostar. Lá eles ralam sem parar, não sobra tempo pra gastar. Enquanto a gente nada contente no nosso mar. Os peixes no balneário são livres pra ir e vir. Mas se eles vão pro aquário, jamais voltam a sorrir. Alguns têm até mais sorte, só servem pra aparecer. Mas quem for apetitoso vai pro prato com dendê. No nosso mar, no nosso mar, no nosso mar, no nosso mar. Não tem surpresa nem milanesa para o jantar. No nosso mar, quem vai querer sair daqui pra ser casquinha de siri? Sinta alegria da maresia no nosso mar. No nosso mar, no nosso mar, no nosso mar. Entre na cola dessa marola e vem dançar. No nosso mar, nem a arraia e o esturjão podem dar raia da canção. Ei, na levada da batucada no nosso mar. Já tem a cara tocando gandá, já tem batalhão no seu berimbau, já tem bambari no seu cachixi, castão no seu violão. Tem tucunaré tocando a coxé, tem tetraneão no acordeão, tem peixe arlequim no seu tamborim, salmão no seu piscão. Samba, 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 samba. Ariel? Poxa! Pepe, conta tudo pra titia! Eu tô apaixonada. Por um humano! Aquele príncipe! Menina,
O boss é bafo! Nossa, eu tô toda arrepiada. Mas a solução é muito simples. Você precisa se tornar humana! E você pode fazer isso? Se eu posso? Uhum. Amor, essa é a minha missão. Ajudar os seres infelizes. Como você. Escravos da dor. Sem ninguém a quem recorrer. Eu confesso que eu era uma peste. E não à toa me chamavam bruxa má. Mas eu juro que eu mudei. Na fé eu encontrei a força pra me reabilitar. Eu? Sim! E por sorte entendo um pouco de magia. É um dom que eu dedico só pro bem. E não vale me gongar. Eu uso pra ajudar os coitados, infelizes, sem ninguém. Preguiça, meus escravos da dor. Pra que sofrer? Uma quer perder o peso, o outro quer desencalhar. Se eu ajudo, pode crer. São meus escravos da dor. Pra que chorar? Eles correm pro meu colo e gritam: ai, vem me ajudar! Se eu ajudo, só chamar. Mas já teve uma vez que o calote de um freguês me obrigou a torturar um traidor. Mas não podem reclamar, é Deus no céu e eu no mar, para os meus escravos da dor. Eis a minha proposta, queridinha. Eu sei de um feitiço que pode te transformar em humana por 3 dias. É, tem uma cláusulazinha contratual. Eu não tô malada a cá. Você precisa fazer o príncipe te beijar até o pôr do sol do 3º dia. Se você conseguir, você será humana pra sempre! E se eu não conseguir? Ah, relaxa. Nem é tão grave assim, não. Quer ver? Ó, aqui nas letrinhas miúdas. Sua alma será minha para sempre e você estará condenada a passar eternidade no meu úmido infernal covil. Advogados. Quem não ama? Mais uma coisinha. A minha comissão. Ah, mas eu não tenho nada. Ah, mas eu não quero nada demais, não. Só a sua voz. A minha voz? É, mas não se preocupe. Eu tenho o lugar perfeito pra ela. Seu vovô Poseidon deu o tridente mágico pro seu pai. Esse é o presentinho dele. Ormoa! A sua concha mágica. Você já ouviu falar, é? O papai disse que essa é a fonte da sua bruxaria. Bobagem, querida. Ele disse que sem ela, você morreria. Morreria? Esse cacareco? Imagina, isso aqui é só... É uma caixinha! É uma caixinha pra sua voz! Confia em mim, querida. O seu legato, o seu vibrato, até o seu belting, estarão sãos e salvos aqui dentro. Mas se eu me tornar humana, como que eu vou conquistar... O seu visu! E esse olhar aí? Ah, escuta a dica da titia. O corpo fala! Os homens não suportam tagarelas. Garota fofoqueira é o ó. E não vai desencalhar, ficando só de blá blá blá. Então já sabe, feche o bico que é melhor. Amor, este sempre morre pela boca. Que bofe que aguenta escutar. Mas vai dar seu coração se a moça em questão for bela, recatada e do lá. Agora, minha escrava da dor, vamos lá, cá pra nós. Eu não faço hora extra e a fila tem que andar. Dou meu preço, a sua voz. Não seja escrava da dor, não tem porquê. Tu
tudo em volta tem seu preço, todo sonho seu valor. O contrato tá na mão, é a sua chance pro amor. Já mordeu a isca da mamãe, te livre do horror de ser escravada. Ai, é que se eu me tornar humana, nunca mais eu vou ver a minha família, nem as minhas irmãs, nem mesmo o meu pai. Mas você quer o boy magia ou não quer? 5, 4, 3, 2... Eu quero. Aonde eu assino? Não com tinta comum, meu amor. Use a minha. Moreias, moreias e ventos dos mares sem ti. Mocite, rinite, aduax. Gente, e a voz vem pra mim. Agora, cante pra mim. A bruxa do mar, em troca de pernas. Não, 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 a sua linda voz. Ah lá, não sai um som. Ah, Chuchu, olha, eu não queria te dizer isso não, mas ó, você fez um mau negócio, hein? Que painho vai dizer? Bom, eu sei o que painho vai dizer. Painho vai dizer que tem caranguejo com pirão por um jantar, é isso que ele vai dizer. Ai, ela só tem 3 dias. 3 dias? Aham. Pra quê? Pra fazer o príncipe se apaixonar por ela. É, e ele vai ter o prazer. Oxi! Quer dizer, ele vai ter que beijar. Ô, peraí. O príncipe? Príncipe? Sim.
Bom, pra conquistar o príncipe, você precisa aprender um jeito gracioso de perambular. Não vai fazer nada disso não, viu? É, mas é claro que vai. Vamos lá, de pé. Mas o que é isso? Não vai morrer na praia, né? Você não é assim. Você precisa ter um pouco mais de iniciativa, mais altitude. Escute essa gaivota que entende das coisas. Eu não nasci pra ser galã. Não tenho dom pra ser um Dom Juan. Nem ter classe, distinção. Mas no fundo eu sou um bonachão. Pode não fazer sentido algum. Ter confiança sendo tão comum. Mas eu cheguei à conclusão. E a melhor missão é ser positivo. É ser positivo. Pra todo problema do mundo existe uma saída. É a receita pra estar bem com a vida. E com o meu bordão, corra atrás do que quiser. Pensando positivo, vai dar fé. Mas é claro que existe, tá lá no dicionário. Entre porcentagem e pré-esférico. Confie em é bico. Se voltar, vou falar. O fundamental é já encontrar seu potencial. Como errar, como errar. Confiança é o canal. Porque quem tem a coragem de se arriscar não tem como fracassar. É só seguir a minha tática. Olha só você no chão, tão largada e sem reação. Você precisa levantar, ou a vida vai te derrubar. Então vem cá e fique em pé. Pra caminhar é só você ter fé. E se cair, não fique mal. O ar é natural. Não pode ser, olha lá, esse lugar é tão lindo.
posso nem falar. Eu sempre quis um mundo aqui de fora. Eu rezei e sempre insisti. Olha, onde eu estou agora. É surreal, mas eu cheguei. E é muito além do que eu sonhei. Olha, saiu que surgiu, não dá um pingue, é tão calada, meio abobalhada. Olha, Laí, não chegou e já virou a favorita. Nem é tão bonita. Chega, deixei ela em paz. Enquanto o casal jantar, os gritos vão serenar. Olha isso, senhoras. Daqui a duas noites teremos o concurso e várias moças vão se esgoelar para ganhar o coração do príncipe. Esta noite, ele vai apreciar o silêncio. Eu sempre quis correr o mundo afora. Eu rezei pra um dia estar aqui. Olha, uau, chegou a minha hora. Não posso crer que eu alcancei, que é muito além do que eu sonhei. Sorriso pode dizer tanto. Ei! Ei, que pezinhos animados! Dançar é melhor que qualquer papo furado. É isso. É a forma como os seus pés sorriem ou falam. Dá pra dizer tanta coisa. Dança é a língua que expressa o coração. Só gesto diz bem mais que uma frase ou canção. Confie em mim, vem cá. Deixe o movimento obedecer à emoção. E se entregue a cada impulso que vier. Dizer o que quiser. Quando vem a música, não há por que lutar. O seu corpo diz as coisas que a voz quer guardar. Basta dançar assim. É um novo gesto que seu corpo revela. Diminui qualquer distância entre nós. É só você tentar, só você tentar, de passo em passo, mostrar a sua voz. A dança fala sem palavras, diz tanto e não se escuta som nenhum. É só começar a se entregar pra notar. Como dois viram um.
se entregar pra querer, pra gostar, pra sentir. Dança é a língua que expressa o coração, e com ela o mundo pode te entender. É só você tentar, só você tentar, de passo em passo, passo em passo, passo em passo, mostrar quem é você. De vir até aqui comigo. Não queriam sujar os sapatos de lama. Mas você não. É tão tranquilo aqui, não é? Não tem uma viva alma por perto. Thaís, não tá acontecendo nada! Eles andaram a cavalo pela manhã. Depois fizeram um pequenique à tarde. E agora é isso. E nem uma bitoquinha na bochecha. Então, tempo bom, né? Xiii, vai demorar! Mas só falta um dia! Daqui a pouco, ele vai estar casado e ela vai estar na pior! A gente precisa fazer alguma coisa rápido! Mas o quê? Precisamos criar um clima especial. Um clima romântico, hã? Luz de velas e chão... Não é nada disso, abestalhado! Tudo que a gente precisa está exatamente aqui! Pega o som! Cortes, sons e o luar. É minha, xalala, veja o seu olhar, xalala. Não é muito de falar, mas exala um encanto. Engano, e sem perceber, você quer se envolver, só falta um beijo seu. Mexe com você. Há um jeito de saber se ela sente o medo. Deixe ser. Não precisa ouvir, só precisa agir. Dá logo um beijo seu. Sim, xalalalala, tão sem dor. Cadê a emoção? Só falta um beijo meu. Xalalalala, não vai dar. A chance passar. É, vem cá, eu preciso saber o seu nome. Quer saber de onde veio? Alessandra. Amanda. Beatriz. Ariel. Seu nome é Ariel. Ariel? Ariel? Olha, é bonito. Ariel. Sou filha do luar, yeah, yeah, yeah. Tudo pode acontecer, yeah, yeah, yeah. Não há muito a perder, a hora é agora, yeah, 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 yeah. Tem que se arriscar, ela só vai falar depois de um beijo seu. Xalalalala, vai ser dó, ela precisa só ganhar um beijo seu.
duas enguias apareceram e levaram ela direto pra Úrsula. Aí ela trocou a voz dela por um par de pernas. E se o príncipe não der um beijo nela até o anoitecer, bom. A voz. Ela abre mão da voz pra se tornar humana. Amanhã, depois do pôr do sol, aquela menina pode ter que abrir mão da própria alma. Da alma? Pra aquela sua irmã perversa. Chegou a hora de eu me entender com essa minha irmã. De uma vez por todas. Com licença, senhorita. Precisa de mais alguma coisa antes de dormir? Muito bem. Precisa descansar. Amanhã será um grande dia. O príncipe Eric vai escolher a sua noiva. Não fique assim tristinha. O segredo da felicidade, meu bem, é nunca desejar o possível. Como eu queria que acontecesse.
Gêmea, mas está disposta a deixar o trio desfalcado. Não, Rin! Assim você quebra as minhas pernas, rapaz. O que eu faço? O sol já está se pondo, o seu aniversário está acabando. Você precisa escolher uma delas. Que tal preparar os espíritos para ouvi-las mais uma vez? Ariel? Menina, por favor, não faça isso. Espera, Rin. Fique em silêncio e ouça. Vá em frente, Ariel. Eu tinha tanta esperança, meu querido Eric, de que você encontraria o amor aqui neste salão. Eu acho que encontrei. Eu estava cego demais para enxergar. Mas isso é impossível! Ela não soltou nenhum... Não? Que engraçado, porque eu ouvi nitidamente cada nota. Deve significar alguma coisa, meu caro. De fato. Será outra candidata? Ela. Essa é a voz. Mas que coisa, isso é muito inusitado. Que esperar que a proposta acabou. Ela chegou tarde demais. Que isso? Ariel! Ariel!
Seu tempo acabou. Perdeu, sereia! Eu vou te levar para as profundezas do oceano, onde é o seu lugar. Dê adeus ao seu príncipe, ao seu vestidinho de festa, sapatinho de cetim. Agora, você é minha para sempre. Prepare-se, meu mestre. Seus filhos vão me travar. Arrancando craca da costa dela, das costas dela. Úrsula! Úrsula! Irmãozinho! Mas chegou bem na hora certa! O que você fez com a minha filha? Nada! A escolha foi dela! Ela abriu mão da própria voz! E pra quê? Trum humano, partiu seu coração! Devolve a minha filha! Vai sonhando! Sua filha assinou o meu contrato! Não! Pois até coraçãozinho aqui no I, ó. Vitalício, pode crer. Selado. A não ser... A não ser? Que tope o que eu vou te sugerir. Prossiga. Então, quem sabe se houvesse uma troca. Sua alma pode entrar na transação. O quê? E se você não assinar, a fofa vai penar. Fatada. A eterna solidão. A coitadinha muda, afogada na sua própria mágoa, sem voz pra chamar o papai. Tô esperando. Não é minha alma que você quer, é o meu poder. E você, o que prefere ser? O rei dos mares ou o papai do ano? Ariel! Finalmente, o oceano é todo meu. Agora, meu escravo da dor, você perdeu. O tridente e a concha mágica estão ao meu dispor. O poder de Poseidon vai saciar o meu rancor. E agora, os sete mares são meu reino de terror. Sinta na terra. Adeus, escravo da dor! Raios, cuidado! Ela negou a curso! E que é isso? Resolveu fazer magia negra agora! A minha voz! O feitiço foi quebrado! Devolve a minha concha! Se ela quebrar... Você morre. Você acredita mesmo nisso? Uhum. Depois de todas as mentiras, quem ele te contou? Mentiras. Mas que mentiras? Você disse pra ela que o mundo lá de cima era horrível. E você, o que achou? Lindo. Muito mais do que eu imaginava. Ele diria qualquer coisa pra te jogar contra o príncipe e os humanos. Que audácia! Ele seria até capaz de dizer... Que eles mataram a sua mãe! Esses humanos não mataram a minha mãe! Quem matou? Foi você! Todos esses anos condenando os humanos, mas foi você! Quem? O ar? Imagina! Eu não mataria nem um marisco! Mentirosa! Eu sou... Ariel! Papai! Papai, me perdoa. Não te causei tanta preocupação. Eu não pensei em você. Nem nas minhas irmãs. E nem nesse lugar. Que é o único que eu posso chamar de lar. A culpa é toda minha, minha filha. Condenamos humanos, quando na verdade... Existe bondade nas pessoas, papai. Eu sei. Eu vi. Mesmo quando eu não consegui. Eu estou tão orgulhoso de você, minha filha. E eu aposto que a sua mãe também estaria. De repente, num piscar de olhos, sem que eu percebesse, você cresceu.
Você o ama, não ama? É isso que ela quer, Majestade. Mais do que tudo. Por favor. Você é parte do mundo dele agora. Ai, obrigada, papai! Assim que amanhecer, nós continuamos a busca. Mas, Alteza... ela desapareceu! Eu não vou descansar até encontrá-la! Alteza, olha! Ariel! Eric! Então, é verdade! Era a sua voz esse todo, não era? E você quem é? Esse é meu pai. Eu sou o Rei Tritão. Espantoso, devo admitir. Desafia qualquer lógica. Sua Majestade, finalmente eu encontrei alguém que me faz querer abraçar o futuro. Reivindicar o meu lugar como rei. Mas se eu fugir pro mar de vez em quando, eu acho que ela não vai se importar. Pois ela vai estar ao meu lado, me guiando pelo caminho certo. Eu peço a vossa permissão, Majestade, para me casar com ela. A minha permissão? Eu acho que Ariel pode responder por si mesma. Uma dose de rum depois da meia-noite. Sempre uma má ideia. O senhor é o pai do jovem. Por Deus, não. Sua Majestade nos deixou há muito tempo. Eu sou apenas o tutor. Eu aposto que o pai dele estaria muito satisfeito com vocês dois. Ah, senhor. Obrigado. Ele é meu maior orgulho. Uma luz nesse mundo tão sombrio. Então, parabéns para nós dois, meu amigo. Pro senhor, é, quer dizer, pra você. Marinheiro, pura crendice, né, Green? Então ele é mesmo rei dos mares e ela é filha dele? Algum problema? Pelo contrário, estou feliz por ela ser uma princesa. Yeah.